Bom, fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu queria apresentar para vocês o microfone Fifine A6T. Esse daqui é o microfone que a Fifine mesmo me enviou, mas eles me enviaram esse microfone aqui, que inclusive eu estava até precisando, porque o que eu tenho aqui atualmente, que é um Nabuc Arcano, ele já não tá tão bom quanto antes, então esse daqui veio na hora certa. Esse aqui é o Fifine, né? Como vocês já sabem. Ele vem aqui nessa caixa azul, bem bonitona aqui, ó. Ele tem um RGBzinho. Ele é o Fifine Ampli Game A6T, né? Ele é um microfone que é plug and play, então você não precisa baixar nenhum driver para estar utilizando ele, você simplesmente conecta ele no PC e ele já está funcionando. Ele tem aqui a entrada USB para conectar no computador e a entrada USB-C para conectar diretamente no microfone, nessa parte aqui dele, ó. Então aqui vocês podem ver que ele tem esse conectorzinho. Esse modelo aqui em específico, que tem o T no final, né, que é o A6T, ele tem esse T porque ele já vem com esse suporte articulado. Então é um microfone muito bom, ele já vem com esse suporte, isso é incrível porque você não precisa comprar a parte. Felizmente não precisa disso porque ele já vem com suporte articulado, então você simplesmente pluga ele no PC e utiliza tranquilamente. Esse microfone aqui da Fifine, ele conta com essas cinco cores, né, que seria no branco, preto, rosa, azul ou vermelho. Esse vermelho dele aqui parece um vinho mesmo, um pouco mais escuro. Então eu peguei a versão preta, né? Eles deram a opção de pegar o branco, o preto ou o rosa. Então, se você tem um setup todo branco, você vai poder comprar ele tranquilamente. É só escolher a versão branca. Se você tem um setup todo rosa, você também vai poder escolher ter um microfone todo rosa para combinar com o setup. Como meu setup aqui é meio que focado no full black, né? Ainda não tanto por causa do mouse e do teclado. Mas eu já quero começar a ter uns periféricos pretos para combinar futuramente. Ele também vem junto com um pop filter aqui, né, na caixa. Eu nem sei se eu mostrei, eu acho que não no unboxing dele, mas é esse pop filterzinho aqui, ó. Ele vem até com o rostinho ali, ó, o sorrisinho da Fifine. Ele é bem compacto, ele é bem pequenininho e é bem útil também. Eu não acho tão interessante aqueles pop filter que são bem grandão, redondo. Eu prefiro desse jeito aqui realmente, porque ele fica mais discreto, funciona bem da mesma forma. Evita que o microfone fique estourado quando você fala, por exemplo, um P ou um S, eu acho que evita bastante isso, então ele já vem com isso daqui para ajudar bastante. No unboxing vocês também podem ter percebido aí que ele vem já com esse manualzinho aqui, ó. Então ele tem que se abrir ele aqui todinho, ele explica, né, como é que você faz para utilizar o microfone, como é que você faz para instalar ele no braço articulado, e é um manual bem completinho, eu já dei uma olhadinha aqui nele aqui. Na caixa também acompanha essa cartinha aqui, que tem um QR Code e algumas coisas aqui que eles falam, né? Agradecendo por ter comprado o microfone e tudo mais. Ele vem bem protegido com todas essas espumas, né? Ele vem com essa espuma, com mais uma por cima e uma por baixo, para evitar que tenha alguma batida, principalmente no Correios do Brasil, né? Que é bem perigoso, né? Então, com essas espumas, evita que tenha algum problema com o recebimento do produto, né? Esse microfone tem um custo-benefício muito interessante. Atualmente, no dia que eu estou gravando esse vídeo, ele está saindo por R$ 269. Então, se você tiver interesse em adquirir esse microfone, o primeiro link da descrição vai ser o link dele. Então, você pode ir lá, tá comprando o seu. E eu recomendo bastante. A gente vai testar o áudio dele aqui. Vou mostrar a instalação dele completinha na mesa e como é que ele fica ligado. Prontinho, perfeito. Como vocês puderam ver, perfeitamente instalado. Muito fácil de instalar, para falar a verdade. Agora só falta a gente conectar o cabinho aqui dele. E eu vou estar fazendo isto agora mesmo. Bom, então agora vamos testar a qualidade do microfone. Bom, a partir de agora vocês já estão me escutando pelo microfone. A rodinha aqui dele aqui de baixo está na metade, né? Está ali mais ou menos em 50%. E essa é a qualidade de som que ele entrega. Então vocês podem ver que ele entrega um som bem limpo. Às vezes, se você estiver escutando algum barulhinho de fundo, é porque está começando a chover aqui. Então ele capta isso realmente, não tem como fugir disso. Isso aí tem um tipo específico de microfone para não estar captando esses ruídos de fundo. Mas ele capta mesmo. Esse aqui é o áudio sem nenhum tratamento.
tratamento. Então é o áudio cru ali que você vai ter, por exemplo, em uma call, em uma gravação que você não for usar nenhum filtro. Então, na minha opinião, ele entrega uma qualidade de áudio muito boa para um microfone que custa ali R$267, R$269. No máximo ali que você vai encontrar ele vai ser até R$300. Então, para um microfone que vem com um pop filter já, com o braço articulado e ainda é bonito desse jeito, cara, ele tem essa feature de poder silenciar o microfone aqui na parte de cima, ele tem a feature de poder aumentar o volume e abaixar do microfone aqui na parte de baixo. Então, para um microfone de R$300 que entrega todas essas features, ele é muito bom, ele vale muito a pena. Então, assim, é facilmente o melhor custo-benefício que você vai encontrar aí no mercado atualmente. Então, essa daí foi a qualidade de som do microfone. Pra mim, é uma qualidade totalmente aceitável. E como eu disse no começo do vídeo, se você tiver interesse em adquirir esse microfone, é só ir no primeiro link da descrição. Queria agradecer de verdade a Fifine aí por ter confiado no trabalho e ter enviado esse microfone pra mim. Espero que vocês tenham realmente gostado do vídeo. É um microfone muito bom, recomendo muito. O primeiro link da descrição vai ser o link desse microfone diretamente na loja deles no AliExpress. Um link totalmente confiável aí, vocês não vão ter nenhum problema em relação a isso. Pra quem tiver interesse, é só ir lá na loja deles oficial e tá adquirindo esse microfone. Caso você não queira pegar do AliExpress, se eu não me engano, ele vende na Terabyte também, então vale muito a pena você tá pegando esse microfone aí. Eu recomendo totalmente, se você quer fazer lives, quer gravar vídeos, ou quer até fazer um podcast, vale muito a pena, é um microfone de qualidade excelente. Então é isso, espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até o final. Deixa o like aí, se inscreve no canal, vai no primeiro link da descrição, adquire o seu lá, compra o seu lá se você tiver interesse. E é isso, muito obrigado mesmo pra quem assistiu o vídeo. Compartilha o vídeo com algum amigo seu. E é isso, até a próxima e tchau, tchau.